Valeu. Olha como é que é o jogo, você deixa eles montar no começo, na orelha da gente. Tira a bola do jogo ali. O cara tá desdominado. Foi? Depois não teve nenhuma reclamação. Né, Pedro? Sim. Deixa ele esquecer o jogo pela hora lá. Ele tomava conta do jogo. Depois tu cara igual a menina. O jogo ficou bom. Nossa, tira a bola do jogo. É isso, é ruim, ó. Muito fácil a gente não faz. Né? Não é, não espera ele, velho. Espera que ele soltar a bola do jogo. Aqui. O Nikita tá chutando pra cá, o pé dessa de cara de gamponha. Fora. Por que o Nikita tá chutando de gamponha? Se ele levantar, eu dou um dedão nele, velho. Ele já acertou. Eu tô dando maluco pra ele levantar, eu errei ele. Parabéns. Qual é esse banheiro? Tá bom? Não, tá. Não é. Você deixa, ele toma conta do jogo aí, você não. Valeu, Caicão. Valeu. E aí, galera? Vocês estão mal? Ô, Rafa, já tira o Maicon do time também, né, irmão? O Maicon, falei com ele hoje. Ó, ele falou que a partir de semana que vem ele vai jogar firme. O racha, toda quinta-feira ele manda pergunta se tem racha no jogo, não vem? O Maicon, tá. Ele não tava sem chuteiro, ele falou. É verdade, velho. Esse cara colocou o nome e não veio. Ele não tava sem chuteiro. Já vai pra lá. Mas nunca tem chuteiro, hein? Mas nunca tem chuteiro. Todos que colocam. Ele jogou escasso, tem dia. É só mandar no grupo, velho. Arrume nós. Dá um jeito, né? Tem o Veig lá, né? Ah, já vou falar. Pô, galera, ó. Quem tá ajudando hoje, a gente jogou. Os caras é mais bom. Pô, mas assim, quem não veio, ó. Não, é. Os caras não faltam, velho. É, sim. Que kit, esse cara aí. É, não falta. Os caras não faltam. O Luquinha mesmo não faz jeito nenhum. O Luquinha vai estar viajando. Não, aí. Os caras não dá pra não. Ô galera, vocês só me ajudam a colocar no. Tudo lá certo amanhã. Dois que eu vim ter os dois melhores que teve até agora que eu vi vocês jogando. Você tá jogando bem, velho. Ah, nosso time é bom. Você tá jogando bem, não, mas ó, aquele dia vocês ganhou porque jogou foi. Hoje vocês tava perdendo. Ninguém xingou de novo. Não teve nenhum xingamento. Por isso que eu acho que tem hora que muda o futebol. Não é? Aquele dia eu não falei a mesma coisa. Hoje eu tô falando a mesma coisa. Isso aí eu falo sempre. Você começa a xingar. Ah, Baiano, não vai. Falou que ia chamar nós pra jogar ali. Você erra coisa facinho. Não. Por quê? Você fica nervoso. Ah, não é, ué?
Não é que você fica nervoso de... Não, às vezes eu oriento lá. Não, uma vez ou outra é essa. Vai jogar pro time com você? Xingar é outra. Eu falo, ó, dois jogos que eu vim agora, os dois jogos, vocês ganham um e empatou um. Os dois jogos vocês não tem muita discussão. Outro jogo vocês brigavam todo jogo, ué. Todo jogo, brigando. Não é falar, nada contra, pelo amor de Deus, velho. Mas não briga muito com a gente, velho. Rapaz. Eu sei que não falei, ó, fala. Alô, tio. É, o futebol é. Qual que é o teu irmão e o Morata? Vai errar, todo mundo vai errar. Vai errar, velho. Tá bem. Ó, eu aprendi a errar. Todo mundo é. Só que acontece. Tendo respeito pro próximo. Ô, vai, irmão, na conta dos anos. Agora tu tem que fazer. Não, filha da puta. Você vai ficando nervoso. Falou, Jorge. Quando tu vem ver com ele. Que ele não consegue. Tá, que ele vai ajudar você aqui a correr no meu lugar? Vai lá, obrigado. Era outro jogo. Você joga bola? Será que eu não sei jogar? Sei, não pode estar nada. Não, não tem pode... um pique mais. Se foi tivesse vindo, foi ele tivesse vindo, pra ajudar no contra-ataque no meu lugar, que corre mais. Falando, vai outro jogo. Sabe jogar. No jogo, velho. Alan, eu vou te falar, fala com ele. Deus, Alan. Alan, ele faz muito esquimal dele. É fora que a gente vê. Hoje na tinha dois meninos que pediu pra vir. Nós não deixou de pôr porque eles falaram que ia vir os três. Eu vi lá, tinha dois reservas. Falei, tá bom, né? Vai ficar chato. Bora pra amanhã. Daí no fim os moleques acham que nós me chamamos porque eu que não quis. Os moleques lá, porque não tem reserva. Mas você vê?